Fala galera, sejam bem-vindos ao Mega Games. Aqui é o Mega Red trazendo mais um vídeo para vocês de Bleach. E hoje é um vídeo que a galera pediu, eu não vou demorar muito, tá? Porque a galera pediu para ver umas lutas minhas na arena. Então eu vou estar mostrando para vocês rapidinho aqui. Lembrando que se você ainda não está inscrito no canal, se inscreve nos canais parceiros aí também, do Rômulo Game School, do Leon Vic, São Ramones, vai estar todo mundo aí na descrição do vídeo, beleza? E tem na descrição do vídeo também tem a playlist, a galera tá fazendo perguntas aí nos comentários, coisas que eu já respondi em vídeo, então provavelmente vocês não conseguiram ver alguns vídeos que eu publiquei aí. Dá uma conferida que o link da playlist está na descrição do vídeo aí. Então, como tá na hora do almoço, pega agora mesmo seu prato de macarrão com fígado de galinha e vamos embora pro vídeo. Bom, vamos lá. Aqui é a arena do jogo, todo mundo sabe como é que funciona. Eu tô em quarto, tá? Eu tô em quarto porque os caras estão fazendo um gasto desnecessário. Se esses caras continuar com esse gasto desnecessário, já já eu alcanço eles, tá? Por que que eu falo que é gasto desnecessário? Eu faço 10 lutas na arena todos os dias. Beleza? Depois que você faz as 10 lutas, se você quiser comprar alguma coisa aqui, você vai gastar 100 diamantes para fazer uma luta, para você ganhar aí cerca de 18, vai, 20 pontos no máximo, né? Só que quando você tá no topo, igual esses dois camaradas aqui, esses três, não aparece o oponente mais forte do que você. Aparece só os caras que estão atrás. Então, com certeza eles só ganham pouco ponto, sacou? Eles ganham pouco ponto. Por isso, eles estão tendo que gastar muito para ele estar tá 1.000 pontos na minha frente aí. Eu tô com 2.200 e pouco, ele tá com 3.200 e pouco. Pode ter certeza que ele gastou muito diamante para poder ter essa diferença. Lembrando que o prêmio, cara, é pouco, né? O prêmio aqui é por. Cadê? Aqui é o ranking. O top 1 ganha 1.000 diamantes. Eu, por exemplo, ia ganhar 700. 300 diamantes. Esse cara gasta isso aqui por dia. Com certeza a mais aí para poder passar. Então, a menos que ele tenha fonte de riqueza ilimitada aí, uma hora essa fonte vai secar, ele tá gastando muito aí para ganhar a mixaria de diamante a mais. Não cometa esse erro. Se você tem recurso, compensa sim você fazer as 10 lutas vezes todo dia, porque você ganha fragmento, né? Fragmento universal. E vai te ajudar a upar o boss, que por falar em boss, tá tendo evento aqui. Hoje no server Karakuri 53, né? O server 62. Tá tendo evento do Shunsui Kyoraku. Eu não vou nele, beleza? Não vou, tô juntando aqui alguns fragmentos e diamantes para poder pegar o Yamamoto, tá? Porque eu vou fazer o time que começa dando ult. E sobre time, vamos falar aqui um pouco sobre o meu time, para poder dar uma explicada ali aqui antes da gente ir para as lutas. Tem personagens aqui que vai ser muito complicado eu tirar. Por exemplo, Ichigo, Byakuya e Zaraki. Por que que é complicado eu tirar eles? Por isso. Eles têm muito power. Meu Byakuya tem 26 mil, tá? Olha o HP dele, ataque e tudo. Meu Zaraki, né? Ele tem aqui 25.800, quase 26 também. Meu Ichigo tem 24 mil. Então, assim, é bem complicado eu tirar esses personagens aqui, porque eles são muito fortes. Então, eles estão aguentando a onda aqui. Por que que eu fiz a formação desse jeito aqui na arena, tá? O ideal seria o Byakuya ultar primeiro. E aí ele coloca bleed em todo mundo, até porque ele tá 6 estrelas, tem muito HP, ele vai aguentar mais porrada, tá? Só que, quando eu tava deixando ele na frente, ele tava morrendo antes de ultar. E aqui eu garanto que ele ulta, beleza? E ainda mais que ele ulta depois que todo mundo já bateu. Então ele pega a galera já com life pequeno. Então eu coloquei esses personagens aqui. Igual meu Zangetsu não tá muito forte. Minha Matsumoto tá ali só pra poder tentar dar um silence. E o resto eu tento ganhar com os personagens de trás, tá? Mas o ideal seria que ele tivesse na frente. Mas contra os inimigos que eu tô enfrentando aqui, não tá dando. Então vamos dar uma olhada aqui nas lutas. Cadê? Vamos aqui, ó. Aí o que acontece? Os tops aqui, igual esse Denji e esse Fire Emblem, fica me atacando, tá vendo? Só que olha lá, eles me derrubam. Eles ficam me derrubando. Então fica assim, esse Fire Emblem mesmo aqui me atacou um monte de vezes. E cada vez 10 pontos. Então, pra eu recuperar isso aí é complicado, né? Enquanto os outros caras, como eles são da mesma panelinha, eles não atacam os caras do clube, né? Então eles atacam só eu. Fico só eu que recebendo ataque desses três, que são do mesmo clube. Esse aqui também é do mesmo clube. Enfim, tá só eu aqui que é de clube diferente no top 10, se eu não me engano. Só que, o que que eu fiz? Eu investi em prioridade, que é o que eu sempre falo com vocês. Tanto que eu venho aqui no shopping todos os dias, venho aqui em amizade e compro aqui. Isso aqui com ponto de amizade, tá? Por quê? Porque vai aumentar minha prioridade. Olha a prioridade do meu time aqui.
Já tô com 2.397, praticamente 2.400. Eu não sei como esses caras, os top, estão fazendo para poder ter a prioridade tão alta. Caramba, cliquei no lugar errado. Mas os caras estão com a prioridade assim, absurda. Tudo bem que eles têm alguns personagens a mais, né? Tem alguns personagens que eu não tenho, por exemplo, eles têm o Aizen. Eu acabei de entrar no VIP 10, e aí eu aproveitei esse evento que tá tendo de gasto aqui para eu poder comprar o pack do VIP 10. Cadê? Aqui, ó, cadê? Ah, tem Time Limited Events aqui. Isso aqui. Então você gasta aqui os diamantes e consegue recuperar alguns diamantes aqui de volta. Então aproveitei para poder comprar o pack do VIP 10, beleza? À medida que você for gastando aqui, você vai recuperando. Que é a arma do Byakuya, né? Então vamos lá dar uma olhada nas lutas da arena. Eles estão assim, extremamente fortes, né? Os personagens que me enfrentam. E aí, ó, deixa eu só mostrar a vocês aqui uma coisa. Por exemplo, esse Tanjiro não me ataca, esse Byakuya não me ataca, e esse cara aqui, mesmo sendo VIP 12 mais, ele não me ataca. Porque eu tenho a prioridade maior que a deles. Então quem me ataca, vocês podem reparar que é só o top 1, top 2, ó. Sacou? Só o top 1, top 2 que me ataca. Eu vou mostrar uma luta aqui, qualquer, contra o top 1. Vocês vão ver que contra ele eu não tenho a menor chance. Porque realmente está muito desproporcional. Ele é muito whale, tá? Mas o time dele, dois personagens só começam lutando. Engraçado que o Aizen dele não tá muito bom em relação ao Aizen do top 2. Vocês viram que o Aizen dele deu um ult e tirou um pouco mais da metade do life da minha Hang Ku, né? Ela luta. Esse stun da Matsumoto, cara, quando é por ele ser de Soul, né? De War Soul, ele dura dois turnos, é muito bom. Pena que ela não silenciou ninguém aí, senão teria tido uma chance a mais, né? Esse Mayuri é muito bom na linha de frente, tá? Aí, vocês viram o dano de Bleed que eu tomei. O ult dele, 73 mil, não é grande coisa, mas o ult do Zaraki é grande coisa. O dele foi 73 mil em 4, né? O do Zaraki foi mais que isso em 2. Então, assim, o segundo round ali eu já não tenho chance mais. Esse Aizen bate muito, começa ultando. O Aizen do top 2, ele leva um personagem meu no primeiro ult. Tá, deixa eu ver se eu acho uma luta aqui pra vocês verem. É o Danger. O Danger é o top 2? Eu olhei, então, na verdade, ele é o top 1 agora. Vamos ver, eu tava olhando o Fire Emblem. Tem um, eu sei que tem um que tem um Aizen apelo. Se esse aqui for o Aizen que não mata, então é o Fire Emblem. Aí, ó, esse aqui é o Aizen que mata. É, o outro tem o Mayuri. É isso mesmo. Olha o dano desse Aizen dele. Uma skill dele praticamente matou meus Zangetsu. É. Então, assim, contra esse aqui, eu não tenho a menor chance. A menor. 200k de dano no meu Byakuya. Aí aqui ele já ulta e já acaba com o meu time, né? Mas a minha ideia é o quê? Com o tempo passar esses caras na prioridade, porque ainda tem muito personagem que eu não tenho. Eu não tenho o Mayuri, eu não tenho o Tosen. Quer ver? Tem alguns personagens que eu não tenho. Eu não tenho o Aizen, né? Isso aí já vai aumentar muito a minha prioridade. Eu nem vi quanto que é a prioridade deles, aliás. Deixa eu só entrar aqui pra ver. Cadê? Ó, esse primeiro aqui, esse Danger, tem, vamos ver aqui quanta prioridade que ele tem. Eu vou dar skip aqui, tá? 2.627. Beleza? Olha o tanto de prioridade que esse cara tem. Eu tenho 2.400 agora. Então ele tem 200 e tanto a mais que eu aí. E o outro, top 2, que é o Fire Emblem. Um tem 2.627, o outro tem acho que 2.800, cara. Ah, 2.842. Então, assim, vai ser muito difícil alcançar esses caras na prioridade, tá? E agora eu vou mostrar. Ah, deixa eu só mostrar os personagens que eu ainda não tenho. Que daria para pegar, né? Dos que eu ainda não tenho. Ó, eu não tenho o Tessai, não tenho o Mayuri e não tenho ele, né? O Tosen.
Então, dos que dá para pegar, eu ainda não tenho três. Esses três ia dar um grau aí, ia dar no mínimo para mim 100 de prioridade, eu pegando esses três aí, no mínimo. Então, eu ia chegar bem perto ali do top 2. Agora, eu vou mostrar para vocês para finalizar o vídeo aqui uma luta minha na arena contra algum oponente. Uma luta que eu desafiei, né? Vou pegar aqui. Vamos ver se tem alguém aqui do. E o Kino John. Esse John tá no top 10. Inclusive. Deixa eu ver aqui. Battlelog. Eu acho que eu enfrentei esse John. Beleza. Então vamos ver uma luta minha contra o John, que também é do top 10. Tem um time parecido com o meu. Mas aqui o meu time funciona. Tem uma prioridade alta, 2007. Tá? Já o meu primeiro controle ali não funcionou. O segundo só funcionou um. Mas ali, o que que ele vacila? Ele colocou o Byakuya na linha de frente. Aí é o que que eu percebi quando eu enfrentava os tops que eu tirei, entendeu? Ó, esse Mayuri, cara, ajuda demais, tá? Olha lá, é isso aí que aconteceu com o meu Byakuya. Mesmo estando 6 estrelas e tal. Sacou? Olha. Caraca, a Hangeku dele stunou dois. Caraca, bicho, eu tomei muito debuff aqui. Quatro personagens inabilitados. Vamos ver como que eu me saí nessa aqui. Bom, minha Hangeku não pode ficar pra trás, não. Silenciou dois, já ajudou. É, cara, esse Zaraki, assim, vai ser. Eu vou doer muito. Vou sentir muita dor no coração quando eu tirar ele do time, tá? Pensa num cara que vira o jogo, bicho. Vocês veem aí que mesmo ele tendo colocado aí muito debuff no meu time, eu ganhei fácil, né? E os outros pessoal que eu enfrentei ali, eu ganhei também. Tirando o top 1, top 2, igual eu te falei, o top 3 e o top 5, eles não me atacam. Porque a prioridade deles é mais baixa que a minha. Por isso que eu falo para vocês, para não ficar focando em prioridade. Os caras devem olhar, devem pensar. Pô, igual esse top 3 aqui, tem 149k de power. Sacou? É mais, o time dele é mais forte que o meu, mas aí deve pensar, se esse cara vai. Tem o quê? Tem três personagens aí que começa dando ult. Três ou quatro? É quatro, né? Não, são três. Três personagens começam dando ult. Então o cara evita, sacou? Porque ele não vai começar batendo. Por isso que eu falo pra vocês focarem na prioridade aí, beleza? Então eu vou ficando por aqui. Desculpa o vídeo aí, mas é porque a galera realmente pediu pra ver meu time na arena. E eu não vou no Shunsui, já falei. Vou esperar o velho. Boa sorte aí pra quem for, principalmente pra quem viu meu time aí do Anti-Meta. Vale muito a pena pegar, tá? E aproveita que tá tendo evento de retorno de diamante. Beleza, galera? Então tamo junto. Falou, valeu, fui.